A produção Absolute BL divulgou aí as suas imagens da sua terceira temporada. O BL ele vai contar a história de um jovem que fará de tudo para não entrar numa série BL. Tudo isso após descobrir que todo mundo age como a série BL. A produção contará com 6 episódios e terá o seu lançamento marcado para o dia 23 de abril.